ordinária da vigésima legislatura. A presidência solicita que os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Estão suspensos os trabalhos. aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e a receber, discutir e votar as proposições dessa comissão. Antes de dar início a essa reunião, gostaria de registrar a presença e agradecer aqui os representantes do nosso Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o Bernardo, engenheiro agrônomo e assessor do presidente do CREA, o Roberto Rodrigues, engenheiro agrônomo e coordenador da Câmara de Agronomia e o Samuel Caixeta, diretor financeiro e também engenheiro agrônomo. Muito obrigado pela presença nesse dia 20 de março, Dia Mundial da Agricultura. A presença aqui dos nossos representantes, colegas engenheiros agrônomos, eu como médico veterinário, fico muito feliz da presença de vocês aqui nesse dia que eu tenho a oportunidade de presidir a reunião na ausência do nosso presidente, deputado Raul Belém. designação de relatores em turno único projeto de lei número 2651 de 2021 e 430, 4035 de 2022 relatoria deputado Coronel Henrique projeto número 428 de 2023 deputada Marli Ribeiro projetos número 1210 e 1596 de 2023 deputado Dr. Maurício Projeto número 1697 de 2023, relatora deputada Lude Falcão. E projeto número 4004 de 2022, 1069 de 2023, 1968 2024, relator deputado Raul Belém. Segunda parte da ordem do dia, primeira fase, passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Passo a presidência para o deputado doutor Maurício para apreciação de projeto de minha autoria. Projeto de lei 2.278/2020 no primeiro turno de autoria do deputado Coronel Henrique. Que dispõe sobre a obrigatoriedade e as indú de as indústrias do ramo de laticínios informarem nos rótulos de seus produtos a origem do leite utilizado na produção quando esse produto tiver origem fora do país. A presidência avoca para ser si a relatoria dessa matéria. Passo a ler então o relatório. De autoria do deputado Coronel Henrique, a proposição em epígrafo dispõe sobre a obrigatoriedade das indústrias do ramo de laticínios informarem, nos rótulos de seus produtos, a origem do leite utilizado na produção quando este produto tiver origem fora do país. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Consumidor e do Contribuinte e de Agropecuária e Agroindústria. Em análise preliminar. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, um, que apresentou, por sua vez, Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, que opinou pela aprovação da proposição na forma do substitutivo número 1 um da comissão antecedente. Agora vem o projeto a este órgão colegiado. Para dele receber parecer, conforme dispõe o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso nono do regimento interno. Fundamentação: o projeto de lei em tela visa informar a população sobre a utilização do leite importado na, na formulação de produtos pela indústria alimentícia mineira. Tal objetivo se coaduna com a defesa da atividade. De produção de leite e do produtor rural do Estado, considerando a influência da importação e desvalorização do mercado doméstico do leite. A Comissão de Constituição e Justiça não observou impedimentos à iniciativa parlamentar e nem a competência legislativa sobre o, trema, sobre o tema. Registrou ainda, resposta à diligência aprovada da comissão. Na qual a Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEAPA, manifestou-se favorável à proposta. Segundo o órgão, com o grande aumento do volume de importação dos produtos lácteos, o produtor mineiro vem sofrendo diversas consequências, como a redução dos lucros, resultando no aumento do desemprego e instabilidade no investimento nesse setor, que é de tamanha importância para Minas Gerais. Com o projeto. Com o propósito de aprimorar a proposição sob o ponto de vista da técnica legislativa e prestigiar a entrada em vigor da lei, de modo a possibilitar que as empresas do ramo de laticínios tenham um prazo para se adequar à exigência que se pretende instituir, a Comissão apresentou o substitutivo número 1. Um. Na sequência, a Comissão de Defesa do Consumidor e do contribuinte lembrou que a, que a proposição em exame visa tutelar o direito dos consumidores quanto ao consumo de produtos de grande circulação no território nacional, que se coaduna com os princípios do Código de Defesa do Consumidor e com os direitos nele consagrados. Assim, opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1 um da comissão antecedente. Quanto ao mérito a desconsiderar a complexidade da matéria, especialmente pelo fato de, ainda de acordo com o SEAPA Minas Gerais, ser responsável por aproximadamente 30% da produção de derivados lácteos, como queijos, por exemplo, do Brasil, o que agrega valor à matéria-prima em relação à comercialização do leite fluido. Desta forma, a norma proposta exigirá detalhamento suficiente. Para que possa vigorar sem causar atropelos ou colocar em risco o Parque Estadual de Indústria de Laticínios. Vale lembrar ainda a importância do segmento industrial, da cadeia produtiva do leite, cujo funcionamento é o que garante a comercialização do produto por grande parte dos produtores do Estado. Nesse contexto corroborando o entendimento das comissões anteriores, entendemos a relevância e as intenções da proposição, a qual ofertamos ao final emenda ao final deste parecer. Conclusão. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2278/2020 em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 com a emenda número 1 a seguir apresentada. Emenda número 1, um. deste artigo 1 do, art... do substituto número 1 um, do projeto de lei 2279, é a seguinte redação: artigo 1, ficam as indústrias do ramo de laticínios localizadas no Estado obrigadas a informar no rótulo de seus produtos a origem do leite utilizado na produção, em caso de utilização de leite importado, conforme regulamento. Sala de Comissões, 20 de março de 2024. Em votação, em discussão, o parecer. Em votação, o parecer. Para encaminhar, senhor presidente. Ah, pois não. Presado, presidente doutor Maurício, deputada Lúcia Falcão, agradeço a leitura do relatório. Eu gostaria de destacar a data desse projeto de lei nós estamos nessa semana na semana do grande movimento dos nossos produtores do Minas grita pelo leite mas esse projeto eu apresentei em 2020 já sabendo dessa realidade da cadeia produtiva do leite que convive constantemente com a entrada de especialmente leite em pó oriundo do Mercosul Uruguai e Argentina que acaba é, Complicando e piorando o preço no mercado interno. Desde então, isso aconteceu no meio da pandemia, nós observamos esses índices de importação, mas lá naquela época, 2020, 2021 e 2022, nós tínhamos no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, um ministério completo. Liderado pela nossa atual senadora pelo Mato Grosso do Sul, ministra Tereza Cristina, que, com a sua sensibilidade de produtora rural, de gestora sensível, de engenheira agrônoma, ela, com os seus artifícios de gestora do Ministério da Agricultura, ela utilizava estratégias para impedir, doutor Maurício, que a entrada do leite importado fosse feita de forma descontrolada covarde com o nosso produtor rural e isso ficou sob controle até dezembro de 2022 quando iniciou a nova gestão no governo federal doutor maurício deputada de falcão deve se recordar que numa das primeiras reuniões eu fiz uma nota de repúdio uma solicitação de informação ao governo federal para tentar entender o porquê da destruição do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que foi fatiado em três ministérios: Ministério da Pesca, Ministério do Desenvolvimento Agrário e Ministério da Agricultura. Logicamente que numa clara necessidade de acordos e criação de penduricalhos de cargos. Mas o objetivo desse encaminhamento é justamente mostrar a necessidade de criarmos artifícios legais para barrarmos de forma legal essa importação desenfreada. O governador Romeu Zema, numa feliz decisão, anunciou que as indústrias de laticínio que fizerem a opção pela importação sairão do regime diferenciado do ICMS e incidirá o imposto de 18% nos produtos comercializados, na tentativa de desanimar essa importação na no cálculo do custo final do produto. E esse projeto, também, numa audaciosa iniciativa de colocarmos no rótulo dos produtos de Minas Gerais, isso, como bem diz o relator, vai ter que ser é, melhor é, estabelecido, quando voltar, ele vai a plenária e volta para o segundo turno, até lá nós podemos discutir, e o próprio governo, quando for regulamentar essa lei... Estabelecer os critérios para que também não haja uma punição à indústria. A indústria é fundamental nesse processo, a indústria é determinante nesse processo, mas nós não podemos esquecer, doutor Maurício e deputada Luiz de Falcão, que essa comissão é a comissão da agropecuária e da agroindústria. E aqui nós não temos os defensores, funcionários. De produtores rurais para defender os produtores rurais. Às vezes temos aqui a presença da indústria que se defende, mas o produtor rural não tem aqui dentro dessa casa a defesa. Nós temos que ser a voz e a defesa desse produtor rural. E esse projeto visa justamente isso. E, ao terminar esse meu encaminhamento, solicitando sim aos nobres pares, eu gostaria de destacar que a própria indústria. Já me relatou, deputada Lúcia de Falcão, poxa, mas isso vai dificultar. Eu vou ter que fazer um rótulo só para produto importado. Eu falei: não existe dificuldade. É só não importar. É só utilizar o leite nacional que a indústria não vai ter a necessidade de se adequar a essa nossa norma. Então, eu solicito o voto sim dos pares. Tenho certeza que é simbólico. Nesse dia 20 de março, Dia Mundial da Agricultura, nessa semana que participamos juntos desse grande movimento pelo produtor de leite, por aquele que não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado e que está lá, agora, provavelmente fazendo em algumas propriedades a sua segunda ordem, e outras até a terceira ordem, é por ele que estamos aqui na tentativa quase que desesperada de um grito de socorro para que. Nós possamos barrar em Minas Gerais o que o desgoverno federal insensível, que não percebe que quando o campo está bem, a cidade está bem, é que nós encaminhamos o voto sim ao projeto de lei 2278 de 2020, de minha autoria. Muito obrigado, senhor presidente. Encerro, senhor presidente. Pois não. Eu não poderia deixar de parabenizar o nosso colega parlamentar Coronel Henrique por esse projeto de lei parabéns Coronel pela sua sensibilidade ao lado dos nossos produtores e eu tenho certeza que nós aqui dessa bancada doutor Maurício o senhor enquanto eu nós somos defensores desses produtores de leite desde 2022 é fato que esses produtores de leite vêm sofrendo muito no entanto é desde meia do ano de 2023 que nós estamos nessa luta nesse grito pelo leite qual o manifesto esteve? Estivemos agora presente nessa segunda-feira. É muito fato, é fácil de se ver o tanto que nós fomos enganados desde meados do ano passado, quando nós estávamos no Congresso Nacional gritando e pedindo clemência aos nossos representantes da esfera federal para que fossem barradas as importações de leite. Eles de fato fizeram um decreto mas pediram que apenas daqui 90 dias esse decreto seria efetivado e esse decreto começou a ser efetivado no mês de fevereiro e até então pouco menos de um mês só 15% das importações caíram eu venho de uma cidade para muitos que vocês não conhecem chamado Patos de Minas essa cidade é a cidade que mais produz leite em Minas Gerais para a gente falar em números aqui nós estamos falando de 206 milhões de litros de leite produzidos anualmente pela minha cidade. E hoje, só nesse ano, foram importados mais 207 milhões de litros de leite do Uruguai e da Argentina. Nossa cadeia representa, em Minas Gerais, mais de um milhão de pessoas que vivem da produção de leite. No Brasil, nós estamos falando de 4 mil famílias. E é quando você faz uma comparação com esses produtos subsidiados na Argentina, por exemplo, nós estamos falando de 12 mil produtores. Então, quando eles são subsidiados, quando eles têm esse favorecimento do governo lá, quando esse produto chega aqui, ele é realmente, é, posso falar, colocado nas nossas negociações com uma forma injusta. Então, o que nós vimos nesse Grito pelo Leite, nesse manifesto de segunda-feira, foi uma iniciativa, uma sensibilidade que não há do governo federal e que teve do nosso governador, Romeu Zema. E nós sabemos também que esse manifesto ele vai gerar grandes desdobramentos, com quatro grandes pedidos e brigas que nós vamos procurar agora com o governo federal, porque nós precisamos, número um, barrar de imediato as importações. Número dois... Fazer um plano nacional para estar tá acolhendo esses produtores que estão endividados. Número três, e isso passa de hora, e parabéns pela sua sensibilidade mais uma vez, Coronel Henrique, que fez isso em 2020. Mas esse plano que a gente busca agora, que é colocar o leite nos planos sociais do governo, é de fundamental importância e me dá uma enorme tristeza em saber que é só agora que nós estamos vendo os nossos produtores de leite sangrarem, que nós estamos brigando por isso nesse manifesto e o quarto, se não for possível suspender de imediatas importações que a lei 11733, salvo engano, acho que é essa lei mesmo, que ela seja fiscalizada, que ela tenha o poder de fiscalização sobre os produtos que entram dentro do nosso Brasil. Então, é isso. Parabenizo. Tenho certeza que com esse projeto de lei 2278 2020, nós estaremos dando maior segurança para os nossos produtores de leite, porque eu acredito muito que é com ações como essas, Coronel, que nós estaremos fazendo com que os nossos produtores de leite sejam respeitados. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Lude. Eh, pela preocupação com a nossa bacia leiteira, assim como o coronel Henrique, também um grande defensor do nosso produtor de leite. em se a discussão, em votação o parecer, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Antes de devolver a palavra ao coronel Henrique, gostaria também de falar um pouco sobre a produção de leite, sobre a derrocada do leite... Sobre essa tristeza que nós estamos sentindo, o produtor de leite abandonando a sua produção, a sua profissão, porque realmente nós, aqui da nossa comissão, começamos a gritar pelo leite há um ano atrás, quando o leite ainda custava R$ 2,50. O ano passado, em março do ano passado, era R$ 3,46. Quando nós começamos a falar aqui, era R$ 2,50. Hoje, ele é R$ 2,02. Então, o, o grande produtor, o grande número de produtores de leite são pequenos produtores, são abaixo de 200 litros. E quem tira menos de 200 litros, existe uma conta aí feita pelas pessoas é, é, preparadas nesse sentido, dizendo que a renda do produtor é de R$ 1.500, R$ 1.600. Era de R$ 1.500, R$ 1.600. Hoje a renda é negativa. Então a pessoa não tem como sobreviver. Está desfazendo do seu rebanho e nós vamos chegar a uma hora que vamos ter que importar mesmo, porque a diminuição vai, vai diminuir muito. Vamos ter que importar. Só que os países que exportam para nós, além de subsidiarem, como estão fazendo hoje, que é errado, isso é dumping, contra a lei mundial, mas eles vão querer mais caro, porque sabedores que nós não temos o leite para a sobrevivência dos nossos. Brasileiros, eles vão pedir 5, seis reais o, o litro. Então nós estamos em uma situação muito difícil. Eu quero, então, parabenizar a faing pelo evento que ocorreu dia 18, segunda-feira passada, lá no Parque da Cameleira, quando tinham 5, 7 mil pessoas, tinham pessoas de Minas Gerais inteiro. Eu tive a honra de receber aqui pessoas da minha cidade, Santa Rita de Caldas, pessoas de São Gonçalo de Sapucaí pessoas de Ourofino, de Ipuyuna, de Pratápolis, que estavam trazendo as caravanas para gritar pelo leite, fazer com que o nosso grito chegasse até o Planalto, para que o nosso governo maior, que é o Lula, realmente é, proíba essa importação de leite. E pelo menos proíba a importação do jeito que está sendo feito. Leite subsidiado com essa prática. Danosa de dumping que está quebrando a nossa bacia leiteira. Então, parabéns ao Toninho, presidente da FAENG, quando ele disse que o, o governo anterior a esse, governo federal, ele tirou as nossas amarras, quase todas as amarras, não conseguiu ainda consertar totalmente aqueles cadeados enferrujados, ele não conseguiu abrir. Mas ele fez uma coisa importante: tirou a nossa venda. Então, nós estamos enxergando agora o outro lado. A política no Brasil só tinha um lado, só o lado da esquerda. E nós estávamos calados. Agora tirou a nossa venda. Então, nós estamos procurando debater, defender no caso aqui, defender o produtor de leite, que é o grande sofredor do momento. Então, parabéns, Faen, parabéns, Toninho. Queria também, antes de encerrar, falar sobre o Dia Mundial da Agricultura, que é hoje, dia 20. Parabenizar todos os agricultores, aquelas pessoas que trabalham de sol a sol, para colocar o alimento em nossa mesa. E, aliás, os agricultores, especialmente os nossos produtores aqui de Minas Gerais, de todo o Brasil, abastecem um terço da população mundial. E hoje nós não podemos dizer mais que os nossos produtores rurais trabalham de sol a sol. Porque nós temos na minha região fazendas que fazem seis ordenhas no caso do leite, Se, três ordens durante o dia e três à noite. Então eles trabalham de dia e de noite para nos sustentar, para trazer avanços para Minas Gerais, para o Brasil e para alimentar um terço do mundo. Inclusive nós temos alguns dados importantes. Minas do ano de 2023 bateu um recorde de exportação, de volume de exportações no agro. Nós exportamos 15,6 milhões de toneladas que foram embarcadas para a Europa e para a Ásia, um aumento de 3,3% comparando com 2022. Infelizmente, tivemos um aumento estrondoso, mas tivemos uma queda na renda. A parte financeira que veio para nós era menor, foram 6,7% a menos em relação do 2022. Aumentamos 13,3% na exportação mas recebemos 6,7% a menos em dinheiro. Por quê? Graças também ao governo federal, o seu presidente da Apex, que foi o governador do Acre. Não sei, talvez pelo Acre, não, talvez o Estado não conheça o Acre. Sei que é um Estado bacana, mas talvez não tenha tanta produção como nós aqui, Mato Grosso, Goiás, São Paulo e outros estados. Ele, então, agrediu o agronegócio e a agricultura. Numa fala dele lá na, na China, ele disse que o Brasil não respeitava o meio ambiente, disse que o Brasil estava desmatando, que o Brasil não tinha sustentabilidade. Então, afugentou os nossos compradores. Aqueles que continuaram comprando exigiram um preço menor, começaram a pagar menos para nós. Então, hoje tudo caiu: milho, soja, arroba do boi. Eu tive a, o, o prazer de vender o boi há é 330 anos atrasado hoje apenas R$ 200 reais a roupa, Então, realmente uma tristeza imensa para todos nós. Essas falácias desse assessor do Lula prejudicou muito a nossa produção, os nossos preços lá fora. Então, resta aqui parabenizar os agricultores pelo Dia Mundial da Agricultura e dizer que nós estamos aqui na nossa comissão. Eu sou médico de formação, tenho 40 anos de medicina. Mas fui criado lá na roça, fui criado embaixo da vaca. Naquele tempo não tinha ordem, tirava leite e ajoelhado no chão. Hoje, graças a Deus, tem as ordens, são seis ordens diárias, facilitou muito. Mas eu tenho experiência, sinto na pele, sinto no meu íntimo esse sofrimento dos produtores. Meu pai me fez com que eu estudasse, me formasse médico, mas na base do, do leite tirado na mão. Naquele tempo antigo. Então, é quem tem isso no coração. Tem que defender o produtor, que é um sofredor, é, um, é uma pessoa que, que coloca realmente o alimento na nossa mesa. É isso aí. Eu passo a palavra, devolvo a, a, a direção dos trabalhos ao coronel Henrique. Muito obrigado, doutor Maurício. Reassumo a presidência. Sobre a mesa, projeto de lei. Número 1821 de 2023, 1801 de 2023, institui a política estadual do queijo Minas Legal, autoria do deputado Raul Belém. Essa presidência avoca a relatoria, a qual passo a emitir o parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1821 de 2023. De autoria do deputado Raul Belém, a proposição e epígrafe institui a política estadual Queijo Minas Legal. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Agropecuária e Agroindústria. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Cabe agora a essa comissão analisar o mérito do projeto nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do regimento interno. O projeto de lei e análise pretende criar a política estadual denominada Abre aspas, Queijo Minas Legal Fecha Aspas, voltada especialmente para a regularização de queijarias mineiras. Nas palavras do autor da, da proposição, além de regular a produção e venda dos diferentes tipos de queijo, a legislação visa a valorização dos produtos e da cultura regional. Com isso, pretende transformar a produção artesanal de queijo em agroindústria. Em sua análise, a CCJ observou que não existem óbices jurídico-constitucionais à deflagração do processo legislativo. Apesar disso, propôs um substitutivo que retira da proposição dispositivos, artigo 3 e 4. Por estabelecerem um status legal à matéria que, por sua natureza, tem caráter eminentemente administrativo. No que se refere ao mérito, há que se destacar que está em andamento, no âmbito do Poder Executivo, o projeto Queijo Minas Legal, que promove a regularização de queijarias artesanais por meio da assistência técnica e da prestação de serviços gratuitos aos, aos produtores. Trata-se de parceria entre a Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, CIAPO, a Empresa de Assistência Técnica Extensão Rural do Estado de Minas Gerais Emater e o Programa Estadual de Proteção e Defesa do Consumidor do Ministério Público de Minas Gerais, PROCOMG, e o Fundo Estadual de Defesa e Proteção do Consumidor. O referido fundo pretende apoiar até o final de 2024 o um montante de 2,8 milhões para efetivar o programa. Lembramos que a assistência técnica voltada para a regularização sanitária das queijarias abrange desde o tratamento de água e de dejetos para garantia de alimentação para os animais até boas práticas agropecuárias na obtenção do leite, no processamento e maturação do queijo. Cabe destacar ainda que a busca pela regularização sanitária de queijarias está materializada também no planejamento do estado por meio da ação 4403, Plano Queijo Minas Legal, constante do Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG 2024/2027. Tal ação tem como meta regularizar 200 queijarias no ano de 2024. Assim, vemos que o projeto sob análise está em sintonia com as ações desenvolvidas pelo Estado na busca pela ampliação da regularização sanitária das queijarias de Minas Gerais. Conclusão: em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1801 de 2023, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da comissão de Constituição e Justiça. Em discussão parecer, encerra-se a discussão, em votação parecer, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram aprovado o parecer. Passa-se a segunda fase da Ordem do Dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 5000 991 de 2024 em turno único de autoria da deputada Leninha, que requer seja formulado voto de congratulações com o Centro de Agricultura Alternativa do Norte de Minas pelo aniversário de 35 anos de sua fundação. Em votação, requerimentos deputados, e deputados que aprovam permaneçam como se encontram aprovado o requerimento. sobre a mesa requerimento número 7724/2024, dos deputados Antônio Carlos Arantes, Raul Belém e Chiara Biondini. Os deputados que subscrevem requerem seja realizada audiência pública para debater o direito constitucional à propriedade previsto na Constituição da República Federativa do Brasil, no artigo 5. Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. Nos termos do artigo 22, é garantido o direito de propriedade. Em votação, requerimentos, deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. Sobre a mesa, requerimento número 7.748, de 2024, da deputada Lúcia Falcão, a deputada requer seja realizada a visita à Comissão de Conflitos Fundiários do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, no município de Belo Horizonte, para conhecer as atribuições daquela comissão e debater as invasões de terras ocorridas recentemente no estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento, os deputados pela ordem. Com a palavra, a deputada Lúcia Falcão. Hoje, dia 20 de março, dia mundial da agricultura. Nada mais justo do que estarmos aqui votando esse requerimento, uma vez que o artigo 5, os incisos 22 e 23, eles contemplam a defesa da propriedade. E desde o dia 8 desse mesmo mês, eu acompanho para e passo o que anda acontecendo na Fazenda Aroeiras, e até hoje não foi resolvida a questão. Por isso eu falo aqui que é extremamente necessário nós da comissão de agroindústria e agropecuária estarmos presentes no tribunal de justiça de Minas Gerais na comissão ali de defesa é, dos, dos assuntos agrários para estarmos conversando debatendo essas questões porque já é também claro para todos nós aqui uma determinação do nosso governador do estado que ele não admite que aconteça esses essas invasões no nosso Estado. Então, acredito que nós estamos aqui em comum de acordo com ele para barrar essas invasões e fazer com que as reintegrações de posse aconteçam da forma mais breve possível, garantindo o direito de propriedade, garantindo também a segurança para todos aqueles que possuem as suas terras. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Lúcia Falcão. Em votação, requerimentos: deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram aprovado o requerimento. Passo a presidência ao deputado doutor Maurício para a votação, votação de requerimentos de minha autoria. Requerimento de autoria de Coronel Henrique, deputado Coronel Henrique. Deputado que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 103, parágrafo 3, e do regimento interno, seja encaminhado ao presidente do Sindicato da Indústria de Laticínios e Produtos Derivados do Estado de Minas Gerais. E ao presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido de informações sobre a quantidade de leite importado pela indústria mineira nos últimos dois anos e quais os impactos da medida anunciada pelo governador do Estado durante o Minas Grita pelo Leite, de retirada das empresas importadoras de leite em pó do regime especial de tributação. Segundo requerimento. Deputado, que a este subscreve, requer a Vossa Senhoria, nos termos do artigo 233, parágrafo 7 do regimento interno, seja encaminhado. Ao secretário do Estado de Fazendas, em Belo Horizonte, pedido de informações sobre a quantidade de leite importado pela indústria mineira nos últimos dois anos e quais os impactos da medida anunciada pelo governador do estado durante o Minas Grita pelo Leite. Da reti de retirada das empresas importadoras de leite em pó do regime especial de tributação. Sala de comissões, 20 de março de 2024, coron deputado Coronel Henrique. Em votação, os requerimentos. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Devolvo a palavra ao presidente Coronel Henrique. Muito obrigado, deputado doutor Maurício. Com a votação desses projetos de lei e dos requerimentos, indago à deputada e ao deputado se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Eu, eu, antes de encerrar, primeiro, mais uma vez, agradecer aqui a presença da comitiva do CREA. Tenho certeza que as coisas não acontecem à toa nesse dia tão simbólico. Eu falo que. Eu, como coronel do Exército Brasileiro, sou muito preso a essas questões de datas e tradições. Nós valorizamos muito isso. Então, nesse dia mundial da agricultura e nessa semana tão marcante para a agropecuária do Estado de Minas Gerais, é uma honra ter vocês aqui representando todos os engenheiros agrônomos. Eu acredito é, muito que a nossa agropecuária ela vai se fortalecer. Cada vez mais, quanto mais nós valorizarmos os nossos técnicos, seja o técnico agropecuário, o técnico, engenheiro agrônomo, médico veterinário, porque assim nos ensinou o nosso eterno ministro Alisson Paulinelli, quando vislumbrou, né, meio século atrás, quando foi muito bem escolhido pelo presidente Ernesto Geisel como ministro da Agricultura, depois de ter feito um belíssimo trabalho. Como secretário de Agricultura do Estado de Minas Gerais. Mineiro de Bambuí, formado lá na Universidade Federal de Lavras, o nosso engenheiro agrônomo, Alisson Paulinelli, transformou a história do Brasil. Nós, há meio século atrás, éramos importadores de alimentos e hoje, 50 anos depois, graças a investimentos em ciência, tecnologia, capacitação, nós viramos a chave. E nós estamos aqui, Dr. Maurício, deputada Lúcia de Falcão, para fazermos o melhor no nosso tempo. Se há 50 anos atrás estávamos onde estávamos, se hoje estamos onde estamos, nós podemos projetar um Brasil não como um país do futuro, mas nós já somos hoje um país do presente graças à dedicação desse homem e dessa mulher que vive no campo, desse dessa sensibilidade para assumirmos a nossa vocação de um país de clima tropical, com características próprias, de investir na nossa agropecuária tropical. E nesse momento em que, basicamente, né, doutor Maurício, deputado Alô de Falcão, exatamente há um ano nós estamos aqui gritando pelo leite, esse grito foi materializado. Na última segunda-feira, numa iniciativa da Federação da Agricultura do Estado de Minas Gerais, que há pouco mais de duas semanas atrás estivemos na FAENG planejando esse evento. E me lembro que lá naquele momento alguém disse que era muito pouco tempo, dia 18 de março era muito pouco tempo, estava muito em cima. Mas é, o carro cheio é que canta, né? A gente diz isso dos nossos carros de boi quando estão cheios na roça. Então o produtor rural ele respondeu na velocidade e no volume do sofrimento que ele experimenta e de um sofrimento é, que eu tive a oportunidade de estar junto com a deputada Lude Falcão lá no Congresso Nacional no final do ano passado e fomos realmente ludibriados, enganados pelos representantes dos órgãos federais que lá estavam literalmente verdades precisam ser ditas, doutor Maurício. Verdades precisam ser ditas. Disseram que aquele movimento Minas grita pelo leite não podia ser um movimento ideológico, que o partido do leite é o partido da cor branca, que é a cor do leite, que o leite não tem cor, mas nós precisamos, assim como Bem relembrou aqui o Dr. Maurício nas felizes palavras do nosso Toninho de Salvo, presidente da Faeng, quando disse que o nosso presidente Jair Bolsonaro ele não conseguiu desfazer todas as armarras e abrir todos os cadeados enferrujados que travam a nossa produção, mas ele teve o mérito, junto com a sua equipe, de tirar a venda dos nossos olhos. Então, hoje, fica muito clara a estratégia. Eu falo sempre desgoverno federal. Fica muito clara a estratégia de transformar, deputada Lúcia de Falcão, os nossos 220 mil produtores de leite. Provavelmente, ele quer colocar esse produtor na fila do Bolsa Família. Ele quer que esse produtor não tenha renda, para que ele tenha que. Sobreviver dos benefícios oferecidos por essa política ideológica de esquerda que faz a população ficar dependente, dependente de auxílios do governo. Pode, pode parecer que não tem nada a ver, doutor Maurício, mas ontem o ministro da Educação teve lá na cidade administrativa, o senhor esteve lá, lançando o programa. Como é que chama? Programa Pé de Meia, deputada de Falcão. Programa Pé de Meia para comprar voto. Para comprar voto do estudante do ensino médio, que vai receber uma bolsa para não aumentar a evasão escolar. Ao invés de se preocuparem com a qualidade da escola, investir na educação, vão pagar o estudante que vai receber. Quanto, doutor Maurício? 200 reais por mês, que ele não faltar à escola, e mil reais e quatro mil no final do ensino médio. Então, eu não posso concordar com essa política, eu, eu condeno todas as práticas que. Priorizam o assistencialismo em detrimento da qualidade. É necessário? É necessário, tem gente que precisa. As políticas sociais são muito importantes. O que a gente não pode é fazer política pública para destruir aquele que produz, como é a estratégia de hoje, desse desgoverno, que não bloqueia essas importações, elas só aumentam mês a mês. Vamos continuar, nós não vamos desistir do Brasil, nós não vamos desistir daquele que produz, mas para mim está muito clara a estratégia. E o que eu posso dizer é que 2026 está logo ali, faltam 30 meses para outubro de 2026, a população tem que saber, tem que analisar que o voto tem consequências, cada um que está sofrendo na pele, o produtor rural, muitos deles talvez desavisadamente. Não acreditaram no que ia acontecer. Infelizmente, às vezes é, as pessoas precisam aprender pela dor. Mas eu tenho certeza que nesses três dias, 18, 19 e 20 de março, que nós fizemos esse movimento e que agora é, tive a satisfação dos colegas terem aprovado esse projeto de lei em primeiro turno, nós vamos colocar nossa. Gotinha nesse incêndio. Nós vamos tentar apagar a gota d'água. Nós estamos tentando apagar esse incêndio que o nosso produtor está sofrendo. E o principal que esse movimento, Minas Grita pelo Leite, fez, deputada Lude Falcão, foi acolher o produtor rural. O produtor rural está sendo atacado, massacrado, chamado de fascista chamado de ogro negócio, sendo acusado como citou o Dr. Maurício aqui de, de destruir o meio ambiente, o produtor rural não merece isso e ele precisa gritar e nós somos a voz do produtor rural. Aqui nesses microfones nós jamais iremos nos calar. Felizmente nós tivemos a delegação do voto de cada um que nos colocou aqui para ter a coragem de dizer a verdade e também não ficar só no discurso e partir para essas ações práticas. Hoje conversei pela manhã no plenário com o deputado Tadeu Martins Leite. Eu tenho alguns outros projetos que estão parados nessa casa e ele já me deu todo o apoio para caminhar. Um deles, de 2019, que inclui o leite e o queijo na merenda escolar das Escolas Públicas de Minas Gerais. Um outro, que regulamenta a utilização dos queijos fake, às vezes utilizam lá um, uma massa de vegetais que é, falam que é catupiry, falam que é cheddar, então isso os estabelecimentos comerciais vão ser obrigados a informar o consumidor quando não estiverem utilizando o queijo. Então são todas as ferramentas possíveis nessa nossa ação de fiscalizar o executivo, de legislar e de representar aquele que não tem voz. O produtor, quantos relatos eu vi, deputada Lúcia de Falcão e você que é lá de Patos de Minas deve ter ouvido isso também na sua cidade, que não pôde vir a família toda, veio só um porque alguém tinha que ficar na propriedade tirando leite. Mas eles se dividiram. Não, meu marido vai, eu fico. E eles vieram e tenho certeza que virão novamente porque se sentiram acolhidos. Se sentiram respeitados, se sentiram representados. E isso é fundamental para mexer com a moral. Às vezes, é a moral que vai sustentar esse homem no campo para evitar o êxodo rural, para evitar esses problemas na cidade que nós sabemos que impactam toda a estrutura de logística, de infraestrutura e de segurança pública. Estou muito feliz nesse encerramento dessa comissão, que foi uma comissão que eu agradeço ao deputado Raul Belém, que mesmo ausente fez essa referência ontem à tarde, solicitou que fizéssemos essa reunião extraordinária mesmo fora do horário, e agradeço ao deputado Dr. Maurício, deputado Aluísio Falcão, que compareceram para que nós pudéssemos aprovar tanto o meu projeto de lei como o projeto de lei do deputado Raul Belém, que cria a regulamentação do queijo Minas legal. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde.